Então, não se preocupa quando o Estado opera caoticamente, ceifando a vida de brasileiros. Ou seja, o presidente do Brasil opera sob o signo de Thanatos, o deus da morte, e combate políticas exitosas que podem salvar vidas. Muito mais fantasia a questão do coronavírus. Não tem álcool, não tem nada disso, que nem o dinheiro para comprar isso nós temos. A gente não aceita mais! Política e Antipolítica no Brasil é um livro que tenta explicar por que o presidente do Brasil opera atuando contra o combate a uma pandemia que tira vidas de brasileiros. E, ao mesmo tempo, por que que isso faz sentido politicamente para ele. A minha questão principal é de que nós constituímos no Brasil, infelizmente, uma concepção de antipolítica entre 2016 e 2018, que talvez esteja chegando ao final agora. Antipolítica é uma rejeição radical dos elementos centrais do fazer política: a negociação, a formação de coalizões, para a votação de projetos de governo. Por outro lado, ela é também uma rejeição radical das instituições que a política precisa, como, por exemplo, os partidos, o Congresso Nacional e até mesmo as instituições judiciais. Essa concepção foi se consolidando no Brasil e o Jair Bolsonaro foi o maior beneficiário dela. Jair Bolsonaro, ele não montou um governo baseado numa concepção de governabilidade. Ele não escolheu ministros baseado na capacidade que eles poderiam de implementar exitosamente políticas. Pelo contrário, Jair Bolsonaro fez questão de não nomear políticos para o seu ministério, nomeou apenas 5 políticos, e todas as outras pessoas vinham de outros campos, militares, procuradores, pessoas do sistema jurídico. A ideia que está por trás dessa concepção é que, se o governo for limpado dos impuros e da política, o bom governo se instaurará imediatamente. Mas a pandemia pôs fim a essa concepção. Por quê? Porque, para combater a pandemia, o Brasil precisa de governo, precisa de sistema público de saúde, precisa de SUS, precisa de organizar a relação entre o governo federal, os governos municipais e as cidades, entre o governo federal e o Congresso Nacional, e tudo isso implica numa reabilitação da política. Bolsonaro prefere ceifar a vida de brasileiros do que se dobrar à ideia de que a política é um conceito positivo e de que o Brasil e os brasileiros precisam dela.